Parece que essa moto tá perdendo força. Parece que a moto tá perdendo força. O escape tá beirando mais do que o normal. Só o que faltava ter caído a fundo de novo. Talvez isso atrapalhe o top speed. Muito vento mesmo.
199, eu tenho certeza que deu. Agora 200, acho que não. Vamos ver no vídeo depois. Aquele carinha me atrapalhou também. Talvez tivesse dado mais. Vamos lá para mais uma tentativa. Foi perto.